Na adversidade, alguns desistem, enquanto que outros batem recordes. Pense nisso. Bom dia, Fortaleza! Bom dia, meu Ceará! Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios e estamos aqui na casa da Volkswagen. Estamos aqui na grande Fortaleza e vamos bater todos os recordes de vendas e você de compras, de decisões, de determinações. Ligue para cá, o telefone já está no ar, 3401-4941. Tem os celulares, um de cada operadora para vocês. E também o nosso site, www.carrosiconsórcios.com.br. Para você aguçar a vontade de comprar, a vontade de resolver o seu problema automotivo, eu vou logo te falar o que é que eu tenho para hoje, hein? Parcelas de R$ 315 para um carro seminovo com total garantia. Parcelas de R$ 380 para um carro zero quilômetro, sem juros, sem entrada, sem burocracia. Liga agora! E se você ligar, fizer o consórcio conosco hoje, vai concorrer um super prêmio de R$ 20 mil todo sábado. 300 chances para você abocanhar essa grana. E 300 pessoas já ganharam o prêmio. Vai ligando, o telefone está no ar, estamos de plantão. 3401-4941. Para começar o show, vou mostrar para você, tá aqui, ó. Vamos então de gol. Poderia ser do Vitória, do Bahia, do Ceará, quiçá da seleção brasileira. Mas esse é da Volkswagen e está querendo uma garagem para se colocar. Tá aí, gol. Tá aqui para você, ó. Bonito. Rock in Rio, R$ 420 mensais é a parcela no consórcio, sem juros, sem entrada e sem burocracia. Eu sou Ailson Lindo, esse é o programa Carros e Consórcios, que fizemos hoje, agora estamos de plantão, com uma promoção no feirão de consórcio. Só hoje, um grupo extraordinário, um grupo exclusivo, com parcela de R$ 315 mensais. Só hoje, qualquer um pode comprar, autônomo pode comprar. Liga pra cá. 3401-4941, um celular de cada operadora e temos também, claro, o nosso site www.carrosiconsórcios.com.br. Vamos falar de mais um carro para você, Novo Fox. Novo Fox, compacto para quem vê, elegante, gigante para quem anda, Comfortline completinho. Esse carro é compacto, é bonito, é charmoso, é um Volkswagen, meu amigo, um acabamento nota 10, uma dirigibilidade extraordinária. É um carro, meu amigo, ó, que tem um conceito de futuro extraordinário. Desde o lançamento até a última versão, o Fox é o mais vendido. E se quiser comprar agora através do consórcio, no nosso feirão, no nosso mutirão, na nossa promoção, você pode ligar no 3401-4941. Quando você liga, os nossos vendedores vão até o seu domicílio. Eu vou apresentar primeiro a Adriana. Vem pra cá, olha que linda moça aqui. Tudo bem, Adriana? Como vai? Tudo bem. Você é linda assim porque é feliz porque é linda ou porque vende mais consórcio? Os três. Os três? Olha você. Se eu fosse você, eu ligava pra Adriana agora. Qual o telefone que tem que ligar pra você agora pra fazer um consórcio? 3401-4941. Então me dê três bons motivos para o nosso telespectador ligar pra você pra fazer um consórcio com você. Você nos liga marcando a visita, vamos até a sua residência. RG, CPF, a primeira parcela, nós não temos taxa de adesão, não tem fundo de reserva. Então, perfeito, não temos... Entrada também não tem. Não tem entrada também. Carro sem entrada. Carro sem entrada. A primeira parcela. Agora vamos lá. Eu estou falando de um Fox, esse aqui. R$ 450 mensais é a parcela desse Fox. Quais são os primeiros passos para ele ligar? E como é que faz? Você vai até ele? O que é que ele prepara para te aguardar? Conta essa história. Pronto, você nos liga, 3401-4941, RG, CPF, a primeira parcela. Nós vamos até a sua residência e é tudo simples. Você adquire o seu veículo na simplicidade. Quer dizer, então, se ele não tiver carteira assinada, contra-cheques, ele pode fazer o consórcio? Pode fazer o consórcio também. Não precisa autônomo, liberal, não precisa ser somente quem tem carteira assinada. Qualquer cliente, nós estamos indo até a sua residência. Bom, nós estamos no feirão hoje com uma promoção com parcelas de 315 para carros seminovos. 315 para esse carro usado, seminovo, com a parcelinha assim, ele concorre aos R$ 20 mil? Também. Basta adentrar no nosso consórcio, você já está a partir da segunda parcela concorrendo ao prêmio de R$ 20 mil toda semana. E para esses carros seminovos, aquela promoção, se ele tiver um carro mais usado, ele quer atualizar, pegar um mais novo, ele pode dar o dele de entrada, de lance?
assim, além de você ofertar o seu como lance, se quiser receber um troco na troca do seu veículo, também pode. E se ele não tiver nem carro para dar de lance, nem dinheiro para dar de lance, como ele pode tirar esse carro no consórcio? Nós lhe emprestamos 10% da própria carta. Você vai ter 10% da própria carta para ofertar de lance também. Então, você tem um lance tanto do veículo, e se você não tiver o veículo, você tem da carta, 10%. Sem juros? Sem juros. Sem juros. É como minha avó falava, Adriana, fritar o porco com a mesma banha. Isso, aproveitar tudo. Agora, se você está nos assistindo agora e quer que a Adriana vá no seu domicílio para fazer um consórcio conosco, você tem que tomar iniciativa, ligar para o 3401-4941 ou para um dos celulares que estão no seu vídeo ou até acessar carrosiconsórcios.com.br. Chama a galera, Adriana. Ligue para a gente agora, peça para falar comigo, Adriana, que eu vou até a sua residência para você comprar o seu veículo. Detalhe, olha a Adriana, mostra a Adriana, ela está, ó, uniformizada, tá, ó, grande Fortaleza, crachá de identificação tá aqui, ó, dá leitura aqui pra mim, por gentileza, ó, Volkswagen no peito, tá certo? E você pode, com certeza, ter a segurança total que você está fazendo o melhor negócio, na melhor casa, e vai dormir tranquilo sabendo que o seu carro está prontinho para ser entregue. Obrigado, Adriana, até daqui a pouco, vai atender a sua galera, 3401-4941, o telefone de sucesso, tá aqui pra você. Olha, lembra desse carro aqui? O Voyage, vocês lembram? Aquele Voyage de outrora, a Volkswagen reestilizou, tá certo? Trouxe ele agora com nova roupagem e ele tá bonito. E essa cor, lembra dessas cores? O famoso azul marinho, azul da cor das águas, azul da cor dos seus olhos. Tá aqui, ó. E chegou agora nas versões 1.6 e 1.0. Esse é 1.6 e custa R$ 486 mensais. R$ 486 mensais é a prestação desse Voyage. Se você ligar agora para 3401-4941, estamos de plantão. Eu sou Ailson Lino e esse é o nome do meu Facebook, Ailson Lino. Se você me adicionar agora no seu Facebook, Ailson Lino, seremos amigos. E olha que eu sei de muita coisa que você não sabe, e certamente você também sabe de tantas outras que eu não sei. Sabendo que você sabe de coisas que eu não sei, e eu sei de coisas que você não sabe, se você me adicionar agora no seu Facebook, Ailson Lino, você vai saber de tudo que eu sei, e certamente eu vou saber de tudo que você sabe. Vamos crescer em informação. Quem detém informação detém o poder. Quem detém o poder vive mais feliz, como propaganda de refrigerante. Portanto, me adicione no seu Face, Ailson Lino. Eu estou de plantão aqui na casa da Volkswagen, na Grande Fortaleza, no Feirão. Fizemos um grupo extraordinário, especial, com uma taxa extraordinária, sem fundo de reserva, sem taxa de adesão, sem entrada, tudo para melhorar a sua prestação. A partir de R$ 315 mensais, você pode fazer um consórcio no seminovo com total garantia. Então aproveita, amigo, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, hein? Quem espera nunca alcança. Corre, pois os últimos sempre serão os últimos. Liga pra cá, 3401-4941. Olha que vermelho bacana, ó. Esse vermelho Ferrari, estou falando de uma Saveiro. A nova Saveiro, bonita, hein? Cabine estendida, legal. Rapaz, esse carro tá, de fato, tudo o que você precisava de um carro utilitário, leve. Tá aqui, ó, Saveiro, a nova Saveiro. Aqui dentro cabe de tudo, menos frescura, tá certo? E esse carro aqui tem garantia total. Motor bacana, 1.6, é Volkswagen, você conhece, você confia. A prestação dessa Saveiro aqui, ó, custa só R$ 480 mensais no consórcio. Não precisa ter entrada, não tem juros. Aquele carro que você já está usando, traz ele pra cá, traz. A gente dá de lance nessa Saveiro aqui, ó. Se você não quiser utilizar o dinheiro do carro inteiro, você utiliza só uma parte. A outra parte te devolve em forma de troco. Você ainda pode reduzir o valor das parcelas da Saveiro depois do lance, depois da entrega. Detalhe, você só entrega o seu carro depois que eu te entregar essa Saveiro, tá? Serve para essa Saveiro e serve para qualquer carro, novo ou seminovo. Esse é o sistema. E como nós estamos de plantão, se ligar agora no 3401-4941, fizeram consórcio conosco, eu vou lhe dar números para você concorrer pela Loteria Federal a um prêmio de 20 mil todo sábado. 300 pessoas já ganharam essa grana, tá? E se você ganhar esse dinheiro, vai gastar como quiser, onde quiser, como quiser. Mostra para mim esse aqui, mostra. Eu tô falando de um Comfortline. Olha só. Space Fox. Compacta para quem vê. Espaçosíssima. Para quem anda, o nome já diz. Space Fox. É um Fox espaçoso. É como diz o artista lá, né? Espaço na van. É seu carro. Meu amigo, eu vou te contar. Quem tem uma Space Fox está feliz. Feliz porque é um carro que não quebra nunca. É um carro que tem uma manutenção baixa. Tem um espaço físico fantástico. É imponente, é bonito. É um Volkswagen.
E o preço, meu amigo, o preço você conhece, você confia. Se você quiser comprar esse carro aqui agora no sistema do feirão de consórcio e ligar para o 3401-4941, certamente você vai fazer o feirão aqui, ó, por R$600 mensais a prestação desse carro. Sem juros, não precisa de entrada, tá certo? Ligue agora 3401-4941 e você vai fazer o seu consórcio. Também tenho um celular de cada operadora para facilitar a sua ligação, está no vídeo. E pode acessar www.carrosiconsórcios.com.br. Quando você liga, existe uma equipe que está de plantão esperando a sua ligação para que você possa receber a nossa visita. Equipe itinerante, sobre a batuta da maestrina Jordana, essa menina aqui, Lourinha Luísa Jordana, tudo bem? Tudo maravilhoso, 100%. Quer dizer que os cearenses todos estão tendo o privilégio de ter Volkswagen na casa deles. Então você tem uma equipe especializada itinerante que vai até a casa do cliente. E hoje com feirão de 315 de prestação. Me conta mais essa história. É o seguinte, você liga para cá. Primeiro passo é você pegar o telefone e ligar para 3401-4941. Nós temos uma equipe de 20 vendedores preparados, aptos, loucos de informações para lhe passar. Mas para isso, não adianta querer informação por telefone. A gente tem que ir até você, loucos, tá bom? Loucos por consórcio. Loucos por consórcio. Qual o telefone, querida? 3401-4941. O bom de tudo isso é o seguinte, que além de você ter uma empresa como a Volkswagen, como a grande fortaleza que é a casa da Volkswagen, você tem um consórcio que é da casa, que é da fábrica, que é garantido. Você sabe onde está comprando, você sabe com quem vai falar. As parcelas são as menores do mercado. O carro você tira aqui e tem a simpatia da nossa supervisora que está aqui para te atender o tempo todo. Não é isso, minha querida Jordana? Exatamente. Aqui o cliente ele tem todo o suporte. Da hora que ele fecha o consórcio até o momento que ele vai tirar o veículo, a gente tem a equipe toda preparada, motivada para atender as suas necessidades. Quem vai decidir isso é você. Basta ligar. Aí se eu fosse você, eu ligava para a Jordana agora e ela enviaria para você um dos nossos representantes. Obrigado, Jordana. Daqui a pouco nós voltamos a falar. 3401-4941 é o telefone. Repetição chega à perfeição. Então anota 3401-4941, 3401-4941. Repete comigo o telefone. 3401-4941. Não precisa anotar porque você já gravou. Vamos comigo. 3401-4941. Agora pega o celular, liga para cá, para uma das operadoras que está no seu ouvido, hein? Você pode ligar com seus bônus até a ligação sai de graça. Tá esperando o quê? Quem espera nunca alcança. Quem chega na frente bebe água limpa. 3401-4941. Agora, você que tem, você que é produtor rural, eu tenho aqui uma máquina para te apresentar. Olha só, branquinho como a neve. Esse aqui é a força da inteligência. Amarok. Meu amigo, eu vou te contar. Falar de Amarok é falar de tecnologia. Falar de Amarok é falar de força. Falar de Amarok é falar de inteligência. Falar de Amarok é falar de investimento com garantido resultado. Falar de Amarok é imponência. Falar de Amarok é fazer consórcio conosco. Essa máquina aqui estamos na promoção por R$1.100 mensais. R$1.100 mensais, sem juros, sem entrada, através do consórcio agora da Grande Fortaleza. Se você é produtor rural, nós temos desconto para você. Ligue para cá, estamos de plantão, 3401-4941. 3401-4941. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que leva o mesmo nome no nosso site. Vamos repetir então? www.carrosiconsórcios.com.br. A repetição leva à perfeição. carrosiconsórcios.com.br. Repete comigo. carrosiconsórcios.com.br. Vamos mais uma vez? www.carrosiconsórcios.com.br. Você pode acessar e pedir um vendedor na sua casa. O Carros e Consórcios, além de estar te levando informação, falando de tudo e de todos, de ti e de mim, tem instruções para você. Do dia 30 de outubro ao dia 2 de novembro, acontece em Salvador o 5º Congresso de Terapia da Regressão. Esse congresso você tem que estar presente, você tem que participar. Então, para fazer sua inscrição, veja como fazer. 5º Congresso Nacional de Terapia Regressiva acontece em Salvador, no Hotel Pestana, de 30 de outubro a 2 de novembro. Participação especial de Hans Tenda, da Holanda, e Alberto Lopes, de Portugal, além de renomados palestrantes falando de terapia regressiva. Esse é o 5º Congresso presidido pelo Dr. Idalino Almeida, da Bahia, que também é palestrante. E você pode agora fazer a sua inscrição, www.abtrbrasil.org/congresso, e fazer já a sua inscrição.
ou se preferir, você pode também colocar, acessar www.carrosconsórcios.com.br, que lá tem um link do 5º Congresso de Terapia Regressiva em Salvador. Pois é, 5º Congresso de Terapia da Regressão, eu já fiz a minha inscrição. O professor Idalino, o doutor Idalino, é o presidente desse congresso e, inclusive, também é o diretor da faculdade onde eu faço também a pós-graduação de terapia da regressão. Aguardo você lá. 3401-4941, o telefone aqui do sucesso, o telefone do plantão. Eu estou na casa da Volkswagen, na Fortaleza, grande Fortaleza. Tá lá, aquela bolacha que você conhece, você confia. Do outro lado, ó, vocês estão vendo ali grande Fortaleza? De um lado, colado com ela, a Hyundai, grande Coreia, Hyundai. É, a casa também da HB20. Se você quiser comprar um HB20 no consórcio, é só ligar para o mesmo telefone, que a Jordana tem duas equipes. Uma para Volkswagen, outra para HB20. Tem os melhores HB20 seminovos, todos eles com garantia. E tem toda a família HB20 zero quilômetro, a partir de R$315 mensais no consórcio. E o zero quilômetro, a partir de R$450 mensais, para você comprar HB20 ou comprar também o seu Volkswagen. Portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Estamos de plantão esperando a sua ligação. 3401-4941. Mas ligue agora e garanta a sua vaga. Eu vou te apresentar alguns seminovos do feirão que preparamos para hoje. Se você ligar agora, um deles pode ser seu. Vamos começar por essa máquina aqui, ó. Sabe por que nós temos várias marcas aqui na casa da Volkswagen e na casa da Hyundai? Porque os donos desses carros de outras marcas queriam um Hyundai ou queriam um Volkswagen, trouxeram os carros dele, deram de lance no consórcio, porque o consórcio é sem juros, foram contemplados e os carros deles ficaram aqui como objeto do consórcio. Nós revisamos, estamos dando garantia total. Esse, por exemplo, é 1.16 válvulas, 1.6. O carro desse parece zero. Sabe quanto você vai pagar por mês isso aqui? R$480 mensais. R$480 mensais sem juros para esse ponto. Se você ligar agora no 3401-4941 ou então para um dos celulares que estão no seu vídeo, ou se preferir mais comodidade, pode até acessar www.carrosconsórcios.com.br. Vamos à repetição para chegar à perfeição. www.carrosconsórcios.com.br. Ou então, estamos de plantão, é só ligar para o 3401-4941. Vamos mostrar mais carro para vocês. Olha só, eu não falei para vocês que nós temos HB20 seminovo? Tá aqui para você, um HB20 1.6 Flex vermelho, como sangue, como a vida. E esse carro tá parecendo que é zero. O dono desse carro rodou pouquíssima quilometragem, gostou tanto do carro, que já comprou um 2015 modelo 16, e esse 2013 está aqui na promoção por R$390 mensais. Olha a máquina, R$390 mensais. Se você ligar agora, vai comprar esse carro sem juros, sem entrada, sem burocracia, através do consórcio. Ah, aquele seu carro de qualquer marca, traz para cá. Você vai dar de lance nesse aqui, ó. Eu vou te dar um troco. Aí você só entrega o seu carro depois que eu entregar o meu. É o feirão de consórcio da Volkswagen, é o feirão de consórcio da Hyundai. Eu sou aí, eu sou lindo, esse é o programa Carros e Consórcios. O telefone está no ar, 3401-4941. Quando você liga, nós temos aqui uma equipe preparadíssima esperando a sua ligação. Toda essa equipe sob a batuta da maestrina Loura, Luísa Jordana. Que maravilha de Loura. Bom dia, Loura. Bom dia, Ceará. Acho que o Ceará agora encontrou, enxergou, como todo o Brasil já enxergou, que comprar carro agora pode ser sem juros, sem entrada, sem burocracia, não é isso, Louríssima? Exatamente, sem juros, sem taxa de adesão e sem fundo de reserva. Aqui o carro sai sem juros, gente. Acredite, mas tem que ligar primeiro, 3401-4941. Agora, qualquer um pode comprar, né? Você não está exigindo nem contra-cheque, nem comprovante de renda, nem... O que mais você não exige mais? Eu só peço o RG, CPF e o valor de primeira parcela. Mas antes disso, eu só te peço uma coisa. Ligue pra gente que a gente quer te conhecer. Nós vamos até você. Chegando aí, a gente explica tudo. Sem compromisso. Mas tem que ligar pra gente poder te falar como é que funciona o sistema. Pois é, o que a Jordana tá falando tem tanta importância, porque às vezes você tá nos assistindo aqui na televisão e tá conjecturando aí um monte de coisas na sua cabeça. E sem saber de que fato, de que forma, de fato, funciona. Então, o fato de você ligar para cá e chamar na sua casa não quer dizer que você tem obrigação de comprar, não. Mas tem obrigação de quê? De ser feliz. Nós temos a obrigação de levar as informações para você. Então, se você tem um carro que está com uma certa idade, acha que não pode, pode sim. Aí você está precisando de um dinheiro, pode usar o seu carro e te dar troco. Aí você não tem dinheiro para dar lance, a gente empresta da carta de crédito. Diga o que é que você precisa. Ah, eu não posso pagar uma prestação de 500, eu tenho de 315. Chama a gente agora lá na sua casa, não é isso, Jordana?
É só ligar agora, 3401-4941. A nossa equipe, eu tenho uma equipe, gente, em todos os bairros de Fortaleza, tanto em Fortaleza como na região metropolitana. Mas você tem que ligar, o vendedor está perto da sua casa. Você liga e a gente vai até você. Mas liga mesmo, hein? Tô esperando. Pois é, e você vê, abre para mim o zoom dessa câmera e mostra ali, ó. Tá vendo o Hyundai? Grande Coreia, HB20, a Jordana também tem uma equipe lá para trazer você. Do outro lado, vem com a câmera para cá, devagarzinho, para o outro lado aqui, ó. Você tem Grande Fortaleza, ó. Tem a bolacha da Volkswagen. Qualquer carro que você queira, a Jordana tem. Tanto Hyundai quanto Volkswagen. Não é isso, Jordana? Aqui quem manda é o cliente. A gente está na casa da Volkswagen, do lado da Hyundai, Grande Coreia, que é a campeã de vendas, a que mais vendeu no mundo, né? HB20, no mundo. Você liga para cá e a gente vai ter todos os carros de todas as marcas para te oferecer. Mas para isso, tem que ligar. Agora, Jordana, vamos fazer o seguinte. Você sabe que as pessoas, cada uma tem um gosto diferente, tem uma visão diferente, vive de forma diferente. Isso aqui é fantástico, isso aqui é o bom, né? Agora, tem gente que não quer nem Hyundai e nem quer Volkswagen. Quer um Fiat, um Chevrolet, uma outra marca qualquer. Dá para fazer? Como é que a gente atende essa pessoa, então? O primeiro passo é ligar. Quando você liga pra gente, eu vou ter um vendedor próximo a você. A gente vai até a sua casa sem compromisso para bater um papo mesmo, informal. Chegando aí, eu vou ter o Palio, eu vou ter o Celta, eu vou ter o Gol, eu vou ter o Classic, eu vou ter o Siena. Todos os carros, os mais queridos e os mais vendidos do Brasil. Quem vai escolher é você, mas você tem que ligar. Quer dizer, então, que ele faz o consórcio com você, usa a carta de crédito para comprar o carro que ele quiser e aonde quiser. Aonde ele quiser. A carta de crédito, ela é livre, livre-arbítrio. E a gente ainda empresta 10% para te ajudar na contemplação, fora os 300 prêmios de R$20 mil que você ainda tem a possibilidade, que é a grande possibilidade de ganhar esse prêmio. O bom disso é que você faz o consórcio com a gente sem pagar juros, sem pagar a entrada. E para dar de lance, a gente ainda empresta o dinheiro. E depois que você for contemplado, você compra o carro onde quiser. Se quiser comprar conosco, vamos agradecer. Se não, vamos também, ó, bater palma para você. Pode comprar em qualquer lugar, você é livre. 315 mensais. Qualquer um jovem, você que está agora entrando na faculdade, jovem, você que entrou agora no mercado de trabalho, vamos poupar no consórcio. R$315, todo mundo pode, não é isso? Todos podem, só o RG, CPF, valor de primeira parcela. E não... abrir as portas da sua casa para a gente poder te conhecer, somente. Só isso. Liga para cá, Jordana, não vou tomar mais seu tempo não, que você precisa atender a clientela. Vai para lá, 3401-4941, tá na tela, 3401-4941, o telefone. Tem o celular da operadora Vivo, tem outro do Claro, tem outro do Oi, tem outro do Tim. Uma operadora para cada número que tá aí, ou o número de cada operadora. Liga para cá, mas se quiser mais comodidade, é só acessar www.carrosiconsórcios.com.br. Carrosiconsórcios.com.br. Vamos à repetição para chegar à perfeição? www.carrosiconsórcios.com.br. Repita comigo, www.carrosiconsórcios.com.br. Mais uma vez, www.carrosiconsórcios.com.br. Só nós dois, www.carrosiconsórcios.com.br. Eu sou Ailson Lino, me adicione no seu Facebook agora, Ailson Lino. Vamos ser amigos, vamos mostrar carro, que é para isso que nós estamos aqui. Olha que outro HB20 bacana, muito bonito, cor prata, né? Bonito demais, é um seminovo e está aqui na porta, na casa da Grande Coreia e da Grande Fortaleza. 1.6 Flex HB20, carro mais querido, mais vendido, 5 anos de garantia. R$380 mensais, você já pode comprar um HB20 através do consórcio. Se ligar agora e se ligar e fizer conosco, vai concorrer um super prêmio de 20 mil toda semana. Toma iniciativa. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Um C3 2011 completaço. Citroën, você sabe que Citroën é uma marca que prima pela qualidade, é carro feito para luxo, com luxo, por luxo. É carro especial, Citroën. C3, aqui dentro desse carro tem muito mais conforto de qualquer um outro da sua categoria. Esse aqui custa apenas R$390 mensais no consórcio. E se você ligar agora, vai fazer o consórcio conosco, não vai pagar juros, vai concorrer a um prêmio de 20 mil. E se quiser um carro mais barato, um Celtinha, por exemplo, um Uno ou qualquer um outro da categoria, R$315 mensais. Qualquer um pode, pouco mais de R$10 por dia. Não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa e quem espera nunca alcança. Toma iniciativa, pois os últimos sempre serão os últimos. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que vão achar mais carro para você. Aqui chegou agora o Celta, olha aqui. Olha aqui o Corsa. Olha aqui o Corsa Classic que eu tava te falando. Esse é 315 mensal, tá?
O Classic, você sabe que é um carro que desde o lançamento até os dias atuais, ele sempre está fazendo sucesso. É um carro que tem um porta-mala melhor da categoria, um cockpit com maior espaço físico, motor que quase não quebra nunca. E se quebrar, a manutenção é baixíssima, na hora de revender é o melhor. Esse carro está hoje só na promoção do consórcio, sem juros, sem entrada, por R$315. Hoje é dia de feirão, você tem que ligar para a gente agora, estamos esperando a sua ligação. 3401-4941, olha lá o carro. Olha lá o carro, 3401-4941, esse aqui é R$315. Do outro lado temos um Fox, compacto para quem vê, gigante para quem anda, R$385 mensais, é o preço desse Fox. E se você quiser ligar agora, não precisa se preocupar em vir aqui não, se quiser vir, ótimo, estaremos esperando você. Mas se você não tiver tempo, nós disponibilizamos nossa equipe itinerante sobre a batuta da Maestrina Jordana. Olha quem vai visitar você, olha que linda morena. Bom dia, Adriana, tudo bem? Bom dia, tudo bem. Olha assim, típica do Ceará, meu amigo, ó, parecendo a Iracema. É a galera do Ceará. Olha aqui, que cearense linda, maravilhosa, toda treinada pela fábrica, com uniforme, completamente atualizada para te dar todas as informações. Jordana, ô Jordana é sua chefe, você é Adriana. Adriana, quem quiser, agora eu mostrei um monte de carro com prestações baratas. O povo tá louco para comprar, como é que faz? Ligue pra gente, agende sua visita, ligue 3401-4941. Peço para falar comigo, Adriana, e agende já a sua visita. RG, CPF, primeira parcela. Aquelas pessoas que moram na zona metropolitana de Fortaleza, não aqui nos bairros mais perto, mas nos bairros aqui distantes, é possível você chegar até lá? Sim, interior do Ceará, região metropolitana, aonde você estiver, nos ligue que nós iremos até você. E o que é que você exige para fechar o contrato, Adriana? RG, CPF e valor de primeira parcela, apenas. Eu vou lhe contar um segredo aqui, ó. Vou lhe contar um segredo. A Adriana não falou, mas eu vou contar. Se você ligar agora e fizer o consórcio com a Adriana, você vai poder concorrer a um prêmio de 20 mil. Sabe quem mais vai torcer para você ganhar esses 20 mil? Ela. Você sabe por quê? Porque se você ganhar 20, ela ganha 5. Porque é uma promoção do grupo de consórcio, da administradora, que está dando para gente. Tá certo? Então, ela quem mais vai torcer para você ganhar os 20, porque ela ganha 5. É só esse grupo, com taxa especial, sem entrada, sem juros, sem taxa de adesão e sem fundo de reserva. Só uma pequena taxa de manutenção que chega a ser 0,20% ao mês e R$315 de parcela só hoje, não é isso, Adriana? Só hoje. Ligue agora. O que você está esperando? Eu tenho um carro para lhe vender e você tem a vontade de comprar. Ligue agora. 3401-4941. Apenas RG, CPF e valor de primeira parcela. Simples assim. Esse elo é importante. Você precisa de comprar o carro. Ela tem um carro para te vender. Esse elo, com certeza, vai grudar entre vocês e resolver o problema dos dois. Você é de carro e ela é de mais um cliente, de mais um amigo. Liga pra cá, Adriana. Qual o número que tem que ligar? 3401-4941. Confie em mim, Adriana. 3401-4941. Quero lhe vender esse carro. Valeu, Adriana. Boa sorte, boas vendas. Vai lá atender a sua galera. 3401-4941. Vamos mostrar mais carro? Eu já mostrei essa HB20 aqui. Ah, do lado de cá. Olha aqui o que eu te falei. R$315. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui o Celta. Olha a cor desse Celta. Olha quem chegou aqui. Olha como tá esse Celta. Vou dar uma volta aqui nele. Detalhe esse Celta para mim, meu cinegrafista Raimundo. Esse é o programa Carros e Consórcios, com as imagens do Raimundo Carvalho e a direção de Duda Godinho. Claro, também com a edição de Igor Step, esse é o cara, tá bom? 3401-4941, esse é o telefone, o meu site é www.carrosiconsórcios.com.br, tem também aí os celulares, curta a nossa fanpage no Facebook, Carros e Consórcios, e eu sou Ailson Lino, que você pode me adicionar também no seu Face. O programa de hoje fica por aqui, mas não fica triste não, eu saio do ar e vou lá pro call center atender a sua ligação. Continue ligando e garanta já a sua vaga sem juros, sem entrada, por apenas R$315 mensais. Ligue e garanta a sua vaga já. E não esqueça, não espere resultados diferentes se você faz diariamente tudo igual. Pense nisso. Tenha uma ótima semana. Eleve a sua autoestima e seja feliz, como propaganda de refrigerante. Bom dia, Fortaleza. Bom dia, meu Ceará. Tchau, tchau.